esse é o meu primeiro vídeo no canal e como vocês viram o título, né, é que bombom eu tô comendo. E aqui, ó, aqui tem 6 bombons e como é que vai ser? Vai ser assim, ó, não precisa de venda, não precisa de nada. Estou aqui mais a minha prima, Gisele. E assim, o que é que a gente vai fazer? Dentro disso, a gente vamos sacudir. Não precisa de venda, porque a gente não sabe que bombom a gente vamos comer, não é? Também não vamos escolher. A gente vamos só fazer isso e tirar aqui. Vai sair quem quiser. Vai ser, eu começo, aí vai minha prima. Eu vou tirar o dela e o meu. O dela e o meu. Entendeu? O meu e o dela, o meu e o dela. Aí vamos começar e vamos ter que adivinhar o gosto. Quem errar vai perder um ponto. A gente tem só 3 pontos. A gente vai ter que acertar. Começando. Deixa eu balançar. Aqui. Ui. Bota aí, é o teu. Pronto. O bombom dela, eu não sei, ó, qual é. Eu sei que é branco. E o meu eu só sei que é verde. Tem vários bombons, tem de menta e eu não sei qual é. Vamos lá comer. Você primeiro. De abacaxi. Mas... deixa eu ver. Não. Mas super fácil, né? Tira nossa verde. Vamos engolir. Gente, eu tô engolindo agora. Vamos começar, vamos tirar ela. Então a gente já engolimos o bombom. Vamos pro próximo. Deu? Mas que eu peguei de sorte, né? Sorte, Senhor, sorte! Gente, azar. Não sei qual é esse bombom. Eu disse que é pra botar os bombons novos que vieram agora. Esse daqui é novo. Gente, ele tem um gosto joento. Ele é rosa, gente. Que gosto tinha? Tinha um gosto de... um gosto azedinho. Não sei se é de leite, não sei se é de quê. Parece não. Você sabe? Tem que falar o teu. Não. Vamos engolir. Mas você lembrou? O meu é de tutti-frutti, é de frutas. E o dela é de leite. Vamos engolir agora. E eu vou dar só uma pausinha, tá? Até que ficar gato. E então, gente, o próximo só tem 2, gente. 2. Tomara que eu pego de sorte. Tem 2 estranhos. Gente, que desastre. Olha, culpa tua, a tela, mulher. E eu tô balançando. E então, o nosso último bombom. O meu é branco, olha, gente. Branco. E o dela é um moreno, gente. Ai, gente, vou fazer também um vídeo de unhas hoje. Muito legal. Eu acho que vai ser hoje. Esse daqui é muito azedo.
Não sei. Só que eu acho que o meu é de abacaxi. É abacaxi. Tem muito gosto de abacaxi. O meu é de café. Vamos abrir. E é isso, pessoal. Acabou o vídeo. Espero que você veja mais vídeo no canal, eu e a Zeli. Não vai ser todo dia, tipo, que ela vai estar participando. Mas um beijo e tchau, até o próximo vídeo. Beijo.